Olá, internauta ligado no facebook.com/jornal repórter diário. Uma ótima tarde para você. Seja bem-vindo mais uma vez ao RDTV, a plataforma de vídeos do repórter diário aqui na internet, nesta sexta-feira, 27 de março de 2020, ainda seguindo aí as recomendações médicas, seguindo todas as informações dos especialistas, mantendo a nossa quarentena. Então, todo mundo aí na sua casa, quietinho, bonitinho, ajudando no combate ao coronavírus. Eu, Carlos Carvalho, aqui de Diadema, e lá em São Bernardo do Campo, Leandro Amaral. Boa tarde, Leandro. Carlos Carvalho, muito boa tarde a você, aos internautas que nos acompanham, atualizando as informações aí, mais um boletim importante, dessa vez mais um segmento para a gente medir os impactos, que é a construção civil, correto, Carlos? Exatamente, nós estamos aí fazendo nos últimos, pelo menos nos últimos 2 dias, de forma mais incisiva, essa medida de ver em cada setor, em cada situação, como estão sendo as consequências desse novo coronavírus, desse Covid-19. E para falar exatamente da construção civil, como está atingindo a construção civil, nós estamos aqui já no nosso cenário virtual com o Milton Bigucci Júnior, que é o presidente da SIGA-ABC, Associação de Construtoras Imobiliárias e Administradoras aqui do Grande ABC. Milton, boa tarde, bem-vindo aqui ao RDTV. Boa tarde, é sempre um prazer aí falar com vocês. Me coloco à disposição aí nesse momento tão conturbado aí para ver se a gente consegue encontrar alguma solução aí, alguma luz aí no fim do túnel aí para o nosso setor e para o país como um todo. Exatamente, eu até queria começar com isso, porque lógico que todas as questões de saúde no momento são a prioridade, né? Tentar deixar nosso povo saudável para trabalhar, para consumir, para comprar assim que essa crise terminar. Mas hoje nós tivemos a primeira medida mais clara do governo federal em relação a empresas, mas mesmo assim a gente está esperando muito mais. No caso do setor da construção civil, o que vocês estão esperando do poder público, por parte do poder público, para tentar não só sair da crise em relação ao Covid-19, mas para também aproveitar e sair da crise que já estava no Brasil anteriormente? O nosso setor passou por um período aí, bons anos, aí 4, 5 anos, muito críticos, né, com relação à questão de crise, né? Foi realmente o gráfico desceu, embicou para baixo de uma maneira, e no final de 2019, eu sempre falo no último trimestre de 2019, o gráfico começou a ter um viés de alta aí e veio bem. O 2020 começou muito bem, muito forte, muitos lançamentos para o nosso setor, certo? O governo também tem uma boa participação nisso, porque abaixou os juros, né? Quando corta-se os juros, o imóvel passa a ser um excelente investimento, né? E os juros realmente estão hoje nas taxas mais baixas da história. E então o imóvel passou a ser um bom investimento, todo mundo começou a ver isso, inclusive não só o morador final, como o investidor, né? O investidor começou a verificar que o imóvel era um bom negócio. Tanto que muitas empresas começaram até a falar: pô, eu não vou mais vender apartamento, eu vou somente alugar, porque a locação residencial passou a ser um bom negócio também, passou a ser até mais rentável que os juros no país. Então, vinha numa crescente muito boa. E aí, essa pandemia, essa loucura que aconteceu aí, nunca vista antes aí no mundo, realmente brecou não só a construção civil, paralisou tudo, né? Paralisou o país como um todo. A opinião do o que, que nós estamos recomendando como Associação dos Construtores, ligada ao Secovi, ao Sinduscon, enfim, a todas as entidades em conjuntos aqui em São Paulo, tá? Da Grande São Paulo, do estado de São Paulo. Home office, né, para todo mundo, como todo mundo está fazendo. Estandes de vendas fechados, mesmo porque se estivesse aberto, dificilmente ia ter alguma visita pela quarentena. Mas o governo também, no seu decreto de quarentena, deixou claro que a construção civil, as obras não eram para parar. Então, nós estamos recomendando exatamente isso, que as obras não parem e as obras não têm parado. Nós temos informações que 90% das obras do estado de São Paulo estão em andamento, certo? E algumas com a maioria em andamento não a 100% de sua capacidade, mas todas em andamento. A MB Gucci mesmo, que é a empresa que eu sou diretor técnico, está com todas as suas obras andando e, obviamente, com os cuidados redobrados, triplicados, vamos falar assim, né? Coisas que não tínhamos, como distanciamento no refeitório de 1,5 metro, para subir no elevador de obra, na cremalheira, subir de 2 em 2 e não de 5, que nem era antes, álcool gel em todos os pontos estratégicos.
termômetro na entrada, ou seja, a obra se tornou um lugar seguro também para a prevenção. E o colaborador tem sentido isso. No começo, o colaborador até ficou meio preocupado, mas hoje não, o colaborador está bem tranquilo com relação a isso. Inclusive, ontem eu fui em algumas obras da MB Gussi e eu senti também um ambiente muito bom com relação a isso aí. Enfim, é isso que nós estamos fazendo no momento. Infelizmente, essa pandemia veio num momento de alta do setor. Mas eu acredito que, se isso não se arrastar muito, se essa quarentena não se arrastar muito, que não dá para saber, nós não podemos saber, né? Eu não sou profissional da saúde, eu não tenho como... Né? Nem os profissionais da saúde sabem o que pode fazer com relação a essa quarentena, se tem que abrir, se não tem que abrir, estamos lidando com vidas, por mais que falam, mas morre muito mais gente de outras coisas também, tá bom, mas todas são vidas, né? É muito sério isso. Exatamente, até levando em conta o que os especialistas estão falando nos últimos dias, a gente está entre 10 e 15 dias antes do pico, ou seja, o pico vai vir na metade de abril. Esperamos, assim, se todo mundo se ajudar, até junho a gente termina essa quarentena e começa a retomar aos poucos a vida normal, mas lógico que tudo isso é chute, não é prognóstico. Leandro Amaral. Verdade, Carlos Carvalho. E ainda nessa linha inicial do questionamento, Milton, primeiro, esse percentual de 90% das obras que seguem o seu cronograma normal também vale aqui para a nossa região do ABC. E segundo, na linha que o Carlos questionou do anúncio do governo federal, importante, esse anúncio até para a gente trazer um pouquinho mais de detalhes, Milton, gostaria que você comentasse o tamanho do impacto disso para dar uma desafogada no dia a dia. Quem é o pequeno empresário, médio empresário, o governo anunciou aí uma linha de crédito, um empréstimo, né, um financiamento, um empréstimo de 40 bilhões de reais que vai servir para atuar exclusivamente na folha de pagamento por 2 meses. Então, tem aí alguns critérios para as empresas em relação a teto, etc. Uma taxa de juros de 3,75% e salários de aquele trabalhador que ganha até 3 salários mínimos por mês. Isso já ajuda? Qual o tamanho dessa ajuda? E aqui na construção civil do ABC, impacta mais, impacta menos? Qual a tua avaliação? Olha, é fundamental, tá? Qualquer ajuda do governo, aliás, é o governo que vai ter que ajudar. Eu só não sei se o governo vai ter tanto dinheiro assim para ajudar, né? Porque realmente o impacto é muito grande. A nossa expectativa é que, se a quarentena voltar a não encerrar, mas gradativamente for encerrada, não, olha, pode voltar todo mundo para a rua, não. Gradativamente for encerrada nos próximos 15 dias e aí terminar a quarentena lá em junho, eu acho que seria menos impactante, mas também volto a dizer, eu não sou especialista em saúde, eu não sei se isso resolveria ou agravaria o problema, certo? Isso, porque se a quarentena ficar até junho, aí realmente podemos dizer que acabou o ano de 2020 e se bobear 2021, economicamente falando, né? Agora, se a quarentena voltar aos poucos, a partir já dos próximos dias ou das próximas semanas e retornando aos poucos, acredito que aí sim, no nosso setor da construção civil vai ter essa curva que está subindo, vai ter aí um gap e vai continuar subindo, entendeu? Agora, se demorar muito a quarentena para voltar bruscamente depois só em junho, aí realmente vai ser muito sério. Daí o governo, sim, esse apoio é fundamental, fundamental, porque o maior problema realmente é a folha de pagamento, certo? Então, isso é excelente medida. Impacta diretamente no nosso setor, sim, porque as nossas folhas de pagamento, grande parte dos nossos funcionários, principalmente de obras, são esse tipo de funcionário que ganha até 3 salários, 2 a 3 salários, enfim. É muito importante, muito bem-vinda, e os empresários ficam muito satisfeitos com isso, não como queriam, os empresários queriam estar trabalhando e colocando a roda girar, a roda para girar, mas eu costumo falar, né, uma linha muito tênue aí, né, entre a economia e a saúde, né? Poxa, mas vai morrer mais gente de fome ou vai morrer mais gente de coronavírus? Aquele negócio, aquela discussão eterna dos grupos de WhatsApp aí, né? Mas infelizmente nós temos que ter a cabeça no lugar e ser responsáveis pelas nossas atitudes. Como eu disse, as nossas obras do Grande ABC estão sim dentro desses 90%. Eu converso com todas as maiores construtoras do Grande ABC, eu acho que 90% do mercado de construtoras do Grande ABC está na Associação dos Construtores,
E todas estão trabalhando sim, a maioria, né? 90% está trabalhando sim, e com todos os cuidados necessários. E se a quarentena voltar aos poucos, que seria a minha sugestão, esses aos poucos teriam que ter todos os cuidados necessários também, certo? Porque não adianta também deixar o Brasil parado até junho, 100% parado, shoppings fechados, restaurante, tudo, e daí voltar de uma vez, que daí não volta também, né? Porque daí está todo mundo quebrado, todo mundo liquidado. Então, a quarentena aos poucos, com responsabilidade, sempre preservando as vidas, que é a primeira coisa no mundo que ele tem que preservar, seria o ideal. E o governo, sem dúvida nenhuma, essa medida de hoje foi fundamental para dar um respiro a mais para os nossos empresários. Seria o momento agora, por exemplo, de tentar aproveitar essa crise e conseguir acelerar algumas medidas, como, por exemplo, reforma tributária, a questão do Pacto Federativo, mudar aí algumas leis, já para aproveitar, como eu disse no início, não só para sair dessa crise do Covid-19, né, em torno do Covid-19, mas para sa sair da crise anterior. Seria aproveitar esse limão para fazer uma boa limonada lá na frente? Eu não tenho dúvida, as empresas estão fazendo isso. As empresas estão fazendo isso, então o governo tem que fazer isso também. As empresas têm que tocar a vida, as empresas estão trabalhando em home office. Então, e como as coisas estão paradas, vamos dizer, como no nosso caso, não está vendendo, certo? Apesar que a obra está fazendo, mas não está vendendo, então boa parte da empresa está parada, certo? Colocar a casa em ordem, isso que eu falo. Então, colocar a casa em ordem para quê? Ser criativo, empresário brasileiro é criativo. Bom, o que já passou de crise por aí, para sair dessa crise forte, ou pelo menos com uma pequena musculatura para acelerar mais rápido, certo? E o governo tem que fazer a mesma coisa. Excelente colocação a sua. O governo tem que fazer a mesma coisa, fazer a lição de casa para quando terminar isso, acelerar de uma maneira sustentável, vamos falar assim. E não ficar, acabou a crise, agora vamos voltar a discutir, começa aquela conversaiada. Que vai perder muito mais tempo e a gente não tem mais esse tempo. O tempo que nós teríamos está sendo comido pelo coronavírus, vamos falar assim. Nós não temos mais esse tempo. Excelente colocação, concordo plenamente com você. Milton, agora, nessa linha aí das vendas, como você destacou muito bem, engenheiros, arquitetos podem fazer o trabalho home office. Agora, sem dúvida, o servente pedreiro, pedreiro, todo aquele pessoal que ajuda fisicamente na obra, não tem jeito, mas você destacou, tem todas essas preocupações. O termômetro para medir ali a temperatura, álcool gel, as orientações, distanciamento, utilização regrada do refeitório em relação à quantidade, tudo isso ok. Agora, em relação ao consumidor, obviamente, as imobiliárias, as construtoras vivem das vendas, seja as vendas, seja locações, a concretização da negociação. Efetivamente, desde dessa quarentena da última terça-feira, como é que tem sido aí esse contato direto de vocês com o consumidor final? Vocês têm estimulado o WhatsApp, têm estimulado a internet. Como é que tem sido o departamento de vendas, comercial e marketing de vocês com os potenciais consumidores? O que nós fizemos nesse setor? Nós praticamente dobramos a nossa venda online, né? Então, toda a parte de venda online nossa que já existia, nós dobramos o potencial dela, e o nosso marketing ficou totalmente online, certo? Nós praticamente paralisamos o marketing offline, nós praticamente paralisamos o marketing offline. E focamos no marketing online, mas não o marketing de produto. Aí eu estou falando da empresa, tá? Não da. Estou falando da MB Gucci agora, né? É o que nós estamos fazendo. Nós não focamos muito em marketing de produto, nós estamos focando num marketing onde procuramos deixar o cliente confortável a visitar os nossos estandes virtuais, né? Que nós temos os nossos tours de decorar, os estandes virtuais que a gente fala, nós já tínhamos isso, então nós estamos focando nisso, estimulando isso. Mas efetivamente o fechamento da compra realmente não tem acontecido nos últimos tempos, entendeu? Eu não vou te falar que é zero, mas é bem próximo disso. E aí, em conversa com os nossos parceiros, aí nossos associados da Associação dos Construtores, tá todo mundo na mesma linha, tá? As vendas realmente deram uma parada, tá? Porque é normal, o cliente não sai na rua e o cliente, o consumidor do imóvel não vai comprar um imóvel sem ver o imóvel, certo? Ou pelo menos sem ver um decorado, sem ver uma planta. Por mais que ele tenha a opção de ver o virtual, ele vai precisar do contato físico e o pessoal está resguardado. Essa semana, agora de terça, de quarta-feira para cá, de 2 dias para cá, algumas visitas começaram a ser agendadas novamente.
coisa que não tinha acontecido na semana passada, no, na MB Goods. Algumas visitas ligam para o corretor e falam, olha, podemos agendar uma visita? Daí sim, o corretor leva o stand de vendas que está fechado, mas daí ele abre com todo o critério, todos os cuidados também, mostra e tal, mas efetivamente venda não foi efetivada não, certo? Mas a gente está sentindo que está começando devagarzinho a volta. É o que eu falo, a roda está começando a girar. Não sei se começando a girar, mas está começando a movimentar, entendeu? Então isso está dando um alento aí para a gente. Carlos Carvalho? Eu não tô ouvindo o Carlos. Carlos? Acho que o Carlos caiu. Isso, acho que o Carlos... Bom, só enquanto isso, Milton, a gente segue aqui, então, ainda fazendo... voltou, Carlos, vamos lá. Não voltou, não. Aaron, o seu negócio, já estão pagando aí as parcelas já dos seus apartamentos, casas e tudo mais. Existe uma preocupação específica com esse tipo de cliente, de eles conseguirem pagar essas parcelas? Vocês também estão de olho para ver se os bancos também, os bancos até os privados que também fazem suas linhas de financiamento, possam também ter atitudes ali de melhorar as condições para que esse cliente possa ir na frente pagar. Eu entendi a pergunta. Essa preocupação com o pagamento na ponta, Milton. Eu não sei se foi a pergunta completa. Eu não sei se foi a pergunta completa, mas eu vou procurar responder aqui, porque a conexão estava meio ruim. Enfim, sem dúvida nenhuma, nós temos essa preocupação, sim, com relação à questão dos nossos clientes, tá? Porque isso pode acontecer tanto na parte de venda de apartamento, da parcela do apartamento, do imóvel, como na locação, né? Muitos locatários com relação ao pagamento do valor do aluguel. A nossa sugestão e a nossa informação que a gente passa para os nossos associados, como associação de consultores, é evitar um confronto jurídico, vamos falar assim. Não é bom isso, certo? Sempre chegar num acordo. Eu não posso falar para o pessoal, falar, olha, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, vamos prorrogar a parcela, ou vamos descontar a multa. Eu não posso dizer isso, porque cada empresário sabe onde dói no seu bolso. Como o cliente tem que pagar a prestação dele, talvez não tenha dinheiro, o empresário também tem que pagar as contas dele. Como eu disse, as obras estão andando, os fornecedores também têm boleto, entendeu? Então, nós temos que pagar as nossas contas. Então, eu não tenho uma resposta específica. A MB Goods também não tem um padrão ainda, tá? Nós vamos estudar caso a caso, tá? E eu sugiro isso para todas as empresas associadas nossas, inclusive já falei isso com eles. Cada caso é um caso, vamos estudar caso a caso e ver o que pode ser feito. Mas procurar evitar um confronto jurídico. Isso acho que realmente não é viável. Um distrato também não é isso que a gente quer. Nós queremos sempre o bom senso de todas as partes, mas tem que ser das duas partes o bom senso. Milton, desculpa, acho que agora a conexão voltou. Até na minha pergunta, em relação aos bancos privados, se tem alguma medida que vocês esperam deles também em relação aos financiamentos? Por enquanto não tem medida nenhuma. Como eu disse, né, tá tudo... As coisas estão muito dinâmicas, né? Então, o que acontece hoje pode ser que amanhã não aconteça mais e mude de figura. Nós mesmos, só um exemplo rapidinho, antes de entrar em home office, nós demos horário flexível para os funcionários. Durou um dia, no dia seguinte já entramos em home office. Então, as coisas estão todas muito dinâmicas. Eu acredito que os bancos, sim, vão ter que se mexer, tá? Não só a Caixa Econômica Federal, como os bancos privados, sim, vão ter que se mexer, porque senão vai ter uma inadimplência muito grande por parte das construtoras, porque a partir do momento que o cliente não pagou o boleto, ele também não vai ter o dinheiro para pagar a prestação do banco lá na frente, ou o distrato. Então, os bancos também vão ter que se mexer, não acenaram com nada sobre isso em relação ao crédito imobiliário, mas acredito que no futuro, se essa quarentena realmente for algo que for durar muito tempo, da maneira que está hoje, eu acho que realmente não só os bancos, né, todos os órgãos, todas as empresas, todo mundo vai ter que ser criativo e se mexer aí para tentar solucionar e salvar um pouco do que possa ser salvo, né? Milton, um ponto muito importante que você destacou na tua fala foi essa questão do retorno, né? Do pós-quarentena, que, aliás, é a preocupação de todo mundo.
Óbvio que nesse momento de quarentena a gente tenta equilibrar da melhor forma, seja público, privado, saúde e economia. Mas você fez uma fala muito forte dizendo, defendendo aí esse o retorno gradativo, progressivo da quarentena, e até falar que se ficar do jeito que está até junho, acabou 2020, pode ser que tenha impacto também em 2021. Esse é o deadline mesmo da construção civil? Qual que é o time mesmo? Do jeito que está, vocês aguentam até quando? É abril? É maio? E mais do que isso, a gente abriu falando do governo federal. Algumas prefeituras, de forma isolada, têm anunciado linhas de crédito Banco do Povo a juros mais baixos, principalmente para o pequeno empresário, questão de IPTU e ISS. Como é que está o diálogo de vocês com as prefeituras aqui no ABC? Tá. Eu vou te falar, Leandro, eu não vou te dar um deadline, tá? Porque realmente depende da musculatura de cada empresa, né? As empresas são diferentes, então não tenho como dizer um deadline, mas eu acredito que o país não suporta mais, não vai suportar se isso passar da metade de abril, entendeu? Eu acho que, eu não vou dizer que já no dia 7, o governador aqui de São Paulo deu a quarentena até dia 7 de abril, podendo se prorrogar. Eu acho que esse é um dia, entendeu? Não que dia 8 vai todo mundo voltar para a rua, abrir parque, abrir tudo, não. Mas aí, a partir daí, isso teria que começar sim. E eu tenho uma opinião que eu acho que vai acontecer isso. Começar um retorno gradativo da situação a partir do 7 de abril, aí o impacto seria muito menor, muito menor. Se continuar parado, mas após isso, mais outra quarentena de 15 dias, vamos chamar assim, eu acho que já começa aí a virar uma quebradeira geral. E eu acho que o impacto, sim, vai para 2020 como um todo. Eu acho que acaba realmente com 2020 como um todo. Com relação a outra pergunta do Poder Público aqui, sinceramente, nós não tivemos contato com a prefeitura ainda, nem nós, nem o SECOV com a prefeitura de São Paulo, nem com o governo, tá? As medidas anunciadas são as medidas que nós estamos vendo aí em âmbito federal. O Sinduscom, em conjunto com o SECOV, nós somos regional do SECOV aqui do ABC, está elaborando um documento para enviar para todas as entidades governamentais, os órgãos públicos, tá? Com uma série de pedidos, uma série de sugestões, como redução de impostos, redução de ISS, redução de folha de pagamento, enfim. Que algumas coisas já estão acontecendo sem mesmo nós pedirmos, entendeu? Mas nós estamos elaborando um documento que deve ser publicado isso na segunda-feira, tá? Com todos esses pedidos, e vai atingir todos os órgãos, inclusive municipal, estadual e federal aqui de São Paulo. Estou falando de São Paulo, tá? E mesmo porque as prefeituras principalmente estão muito focadas no combate, e elas estão certas disso, tá? No combate ao vírus. Então, nós não conseguimos nem contato com eles, não conseguimos, né? Lógico, se eu ligar para o Orlando, para o Paulinho Serra, o contato é na hora. Mas nós nem tentamos esse contato, porque nós estamos vendo que eles estão num apuro danado com relação ao vírus em si. Eu acho que não é o momento ainda, vamos estabelecer esse documento e enviar via documento para eles. Mas o diálogo com eles sempre foi sensacional. Eu acredito que depois que passar esse surto e diminuir um pouco, acho que, sem dúvida nenhuma, eles vão nos atender e vão, dentro do bom senso, nós vamos chegar numa conclusão em conjunto. Perfeito. Ou seja, a gente está falando que semana que vem vai ser uma semana decisiva economicamente falando, né? Porque não é o fim dessa quarentena, vai terminar no próximo final de semana, não deste, no outro final de semana, né? Então, a gente basicamente tem uma semana para tomar todas as medidas cabíveis em relação à economia e em relação ao entendimento desse coronavírus. E assim, e é meio sem tato, né, Milton? Porque a gente não está no pico ainda aqui no Brasil. Os números vão crescer ainda mais, mas a gente está muito assim, está tudo muito mais na base do chute do que na base da certeza. E isso acaba aumentando cada vez mais o temor, o medo que a gente pode ter para o futuro, né? Do que a gente pode entender como o resultado final de toda essa crise, né, Milton? Eu concordo que está na base da incerteza ainda, eu não vou falar chute, porque não está tão assim, na minha opinião, está na base da incerteza ainda, mas está muito menos incerto do que na semana passada já, certo? Está muito menos incerto. Então, na semana passada era parar tudo e vamos que vamos. Agora não, agora já estão
todo mundo já falando em economia, coisa que ninguém se falava quando parou tudo. Já está todo mundo já preocupado. Hoje eu vi de manhã um gráfico do estado de São Paulo, aquela curva do pico, né, do vírus, né? Já está um pouco mais achatado no estado de São Paulo, entendeu? Então, eu acho que a semana que vem, eu acho, não, eu tenho certeza que a semana que vem é decisiva. Porque esses dados, como eu disse, semana passada ninguém já sabia de nada, essa semana já ainda tem alguma incerteza, semana que vem também vai ter incerteza, claro, mas menos do que essa semana. E aí sim as decisões vão ser tomadas mais claramente. Infelizmente, podem ser decisões erradas, né? Tanto da parte da saúde como da parte econômica, porque existe a incerteza ainda. Mas vamos confiar aí no. Tá todo mundo. Tenho certeza que todos os nossos governantes aí, tanto o municipal aqui do ABC, como o Dória no estado, como o nosso presidente Bolsonaro, eu acho que eles, por mais que eles estão divergentes em alguns assuntos, eles estão preocupados como um todo no país, sim, na economia, sim. E eu confio neles que vai dar certo isso aí, uma semana que vem vai ser decisivo e vai sair algo bom para o país. O nosso país, o nosso povo. Demonstrou isso agora. É um povo que, eu falo, né? O brasileiro gosta de reclamar do Brasil, né? Não, porque no Brasil é assim, no Brasil é assim. Gente, olha o que está acontecendo nesse país. Esse país está vivendo uma situação que está sendo muito superior ao que muitos países da Europa estão fazendo. Nós estamos. A China montou um hospital em 15 dias, nós montamos também no Pacaembu, entendeu? E ninguém fala isso. Então, nós estamos se superando. E isso é muito gratificante para nós brasileiros aí, e para botar uma pulga atrás do dos brasileiros que falam mal do Brasil. Nós temos que acreditar mais no nosso país e que no fim vai dar certo, cara. É exatamente, aproveitar, na verdade, esse momento para tentar melhorar, se melhorar, né? A gente, o brasileiro, infelizmente, tem essa mania de achar sempre a grama do vizinho mais verde do que a nossa, que a gente nunca vai conseguir alcançar as metas que nós colocamos em questão, mas está provado que sim, nós podemos fazer a nossa parte. Se todo mundo pensar com o mesmo caminho, ter o mesmo foco, pode ter certeza que o Brasil pode superar não só essa crise, mas qualquer outra crise. Leandro Amaral, você tem a última pergunta? Não, perfeito, Carlos Carvalho. Estou satisfeito aí com as respostas e principalmente o tom aí da fala muito ponderada do Milton Bigossi Júnior. E é isso que a gente espera, tanto do pessoal da economia, obviamente, com o olhar econômico, com o olhar na produção, mas sem perder a ótica da saúde, e mesma coisa aqueles que são os profissionais da saúde. Não perder a ótica, é a gente encontrar esse ponto de equilíbrio sem briga política, sem briga partidária. Exatamente. Então, conversamos com o Milton Bigossi Júnior, que é o presidente da SIGABC, Associação dos Construtores Imobiliárias e Administradoras do Grande ABC. Milton, muito obrigado por ter nos atendido aí. Eu sei que, apesar de estar home office, tem muito trabalho aí correndo em relação não só à SIGABC, mas também à MBGUSSI. Muito obrigado por ter nos atendido e fique à vontade para as suas considerações finais. Eu que agradeço, a gente está sempre junto aí, me continuo à disposição aí nos próximos dias. Realmente, estou em home office, mas eu gosto muito de obra, e como as nossas obras não pararam,